O porco no meio da estrada. E assim, tá bicho na estrada. É, fugiu. Tá mostrando pra gente o caminho. Ela não é tudo. Pula, né? Vai, meu dizer? Ei, oi, tudo bem? Não vem me comer não. Oi, gente, já cheguei aqui na Agrovila, uma comunidade aqui no interior do Amazonas. E eu tô aqui numa casa que meu pai comprou. Essa daqui é a cozinha dele. Vocês podem ver. Tudo simples aqui. A cozinha. Aqui fica o famoso giral. A gente lava a louça, faz comida, essas coisas. E aqui onde fica os quartos e a sala para atar as redes. Esse aqui é um dos quartos. Para a pessoa quiser dormir num local mais fechado, num ambiente mais privado. E aqui é o salão para atar as redes. Aqui é tudo simples, tá? Simplicidade, coisa do interior mesmo. Estranho, tamanho pra brigar com um porco. É, não é que isso é. Estresse. 8 horas, 10 para as 8. Tá voltando a pessoa favorita. Lá vem a lanche. Tá caminhando por aí. Por dentro. Vai. Será que é mesmo que a gente pegou?
Graças a Deus, tava agoniada com aquele banzeiro. Quê? Nossa criança. Lá? Ai. Vai gastar, hein? Olha aí. Hoje nós chegamos primeiro ali no banho.